06, todos 06. É. Começou o canal agora aí, não tem nem vídeo no canal, mas logo mais tá postando os vídeos não, aí já pegou a câmera. Primeira marcha para buscar a Z, não conseguimos. Mas a Z é forte, hein, mano. Aí dá trabalho, hein, cachorro. Eita, buraco. Se não tiver polícia, não é o vídeo do Rex, né, cachorro. Tá tranquilo. Polícia militar tá na área, então a gente tá seguro, certo? E é isso aí, esse é o nosso lema. Por mais que uns queiram atrasar a gente por causa de escape, eliminador, essas pegadas, a gente precisa deles, mano. Porque a gente paga impostos, né? Então, consequentemente, a gente tem que ter segurança. Certo, cachorro? Esses caminhão aí, mano. Esses caminhão velho aí, fogo. Obrigado, hein? Você é louco, cachorro? O fluxo aqui é pesado, hein? Daquele jeito, né? Mó rolê, mano. Você é louco. Pra caralho, mano. Vira cheirãozão na cara do bico, que é osso. E é isso aí, rapaziada. Tá eu aqui, o Gu F16, o Rafinha. É nóis, tamo junto. Você tava colocando o eliminador ali na. Olha o Guto, tá famoso, cachorro. A gente tava colocando o eliminador na moto do. Na motoca do Rafinha. Aí ficou mocota, uma demora pra colocar. Mas deu certo, também que deu certo. E é isso aí, cachorreira. Menor, dá licença.
Bota a moto no pezinho aí, ó. Botou? A namorada dele não vai matar a gente porque a gente segue ele. Olha o Guta, famoso cachorro. E aí, famosinho? E é nóis, rapaziada. Bico que pega aqui o pico, hein, mano. Ó. Meu, fluxo monstro aqui. Da hora. Você vai virar esse bagulho aí. Vê se ficou bom. A gente vai seguir a mão. E é nóis, estamos testando o microfonezinho novo aqui. Vixe, mano, deve estar loucão, gente. Passando por cima dos capacetes, caramba, gente. Seu namorado tá famoso, não pode ficar nervosa não. Me chamou foda. Isso aí, vamos que vamos. Pra onde que a gente vai, cachorro? Vamos no... É aquela coisa, você tá morrendo de fome. Vamos no Mac? Vamos. Olha só, pode ficar assim. E é isso aí, rapaziada. Só daquele jeito. A menina do Dudu foi, mano. As meninas pediram pra tirar foto. O alemão vai se descer. O alemão vai se descer. Rapaziada, vamos, mostrou? Como é que tá o Watts aqui? É louco, o Watts tá ocupando. É, nós estamos na Zona Norte. É Zona Norte, aqui é Zona Leste. Zona Leste? Aqui é Zona Leste? Zona Leste. Legal de causar, né? Cachorreira. E os caras, travou ali. É, mostrando. Quantos minutos deu aqui, cachorro? 11 minutinhos. Os caras querem colar no Mac pra comer um barato ali. Bateu um rango, né? Bom é então, né, Batão, aqui derrando o monstro. E é isso aí, moço. Não deixa de deixar seu like. Não deixa de deixar seu like, é foda.
deixa o like aí se você gostou, mano. Certo? Pra dar uma divulgada no canal, mano. E acho que tá. O canal do mano aí vai estar na descrição também. Começou agora aí, Rafinha 1206. Gente boa demais. Tá colando com nós o rolê. Olha o fluxo ali, meu. Você viu? Pesado, né? E é isso aí, mano. Os caras que querem rolar com nós no rolê aí, mano, é só chamar lá, mano. No Insta, no. Ficou bravo, né? Chama lá no direct lá. Chama na página do Face também, ó. Todos os caras que tá comigo no rolê aqui, ó. Tudo cara que me chamou, mano, lá. Tá ligado? Pode ser moto pequena, moto grande. Mas não tem essa, não. O ruim, mano, de colar moto muito pequena assim, tá ligado? É que a hora que nós dá uma esticada monstra, o cara se perde, tá ligado? Mas pode colar, mano. É nóis, tamo junto. E é isso aí, mano. Tamo junto sempre. Obrigado por acompanhar nossos vídeos aí. Salve pra toda a galera aí no Facebook, no Instagram, que me segue lá nas redes sociais, mano. Tamo junto, mano. Até o próximo vídeo aí. Até mais.